Olha, chegou a hora de conferir mais uma reportagem da série Eu Longe das Quadras, que vem contando como atletas e técnicos das equipes da Copa Rio Sul de Futsal estão se preparando até que seja retomado o torneio no ano que vem. O papo de hoje é com o Rodrigo, de Rio Claro. Rodrigo tem só 23 anos. Mas já é um dos atletas mais experientes de Rio Claro. Já são 7 Copas no currículo. A primeira quando ele tinha apenas 16 anos. Em 2015, foi o artilheiro com 20 gols em apenas 10 jogos. Só que a edição mais importante para ele foi de 2016, quando ele jogava por Piraí, foi o vice-campeão da Copa. É uma sensação única, ginásio lotado. E Piraí nunca tinha chegado à final, na verdade chegado uma vez na final, mas só com um jogador praticamente profissional. Era aquela época que podiam vir jogadores de outras cidades, o pessoal vinha de fora. Correto. E a gente tinha um time muito jovem e foi importante demais, eu acho, para cada um. A sensação única, o time de Mendes era absurdo. Depois de 7 anos longe da Copa, Rio Claro voltou em 2017. Foi quando recebeu o Rodrigo de volta para defender a cidade onde ele nasceu e foi criado. Ano passado, o time perdeu na estreia para Angra dos Reis, 2-1. A gente estava com um time muito novo, uma galera muito nova, uma expectativa muito boa. Só que eu acho que por ser um time muito novo, a gente estava muito ansioso na primeira partida. Acabamos abrindo um placar. Mas aí cedendo a virada, infelizmente perdemos aí o primeiro jogo. Veio a pandemia, o isolamento e a Copa Rio Sul foi interrompida. Para o Rodrigo, um tempo de aprendizado. A gente é acostumado a estar sempre junto com família, com amigos, em festas, em comemorações. E a partir do momento que isso acaba, a gente acaba dando mais valor, dando mais atenção até em casa. Às vezes não ficava muito em casa, isso fez a gente ficar muito em casa com família, com mãe, pai. Então, com certeza, de certa forma, isso fez um bem danado dentro da família. A Copa Rio Sul ainda não tem data certa para voltar. O time de Rio Claro segue parado, só que não vê a hora de retomar os treinos e ter uma grande competição como essa na agenda. Senti muita falta, aquela sensação de torcida gritando, aplaudindo, incentivando, é única. E tá fazendo muita falta e espero aí que volte ano que vem aí pra gente poder voltar a ter essa sensação aí. Tava com carinho do público aí.